A polícia segue investigando o furto de uma retroescavadeira, crime que aconteceu em Goiânia. Até agora três pessoas foram presas e o prejuízo chegou a mais de 300 mil reais. A Natália Mendonça traz mais detalhes para você aqui na tela do Balanço. Seu expedito não se esquece do que sentiu quando percebeu que tinha sido roubado. Fiquei, eu de pronto, perdi casa, perdi máquina. Perdei tudo. Ele trabalha com aluguel de retroescavadeiras. Em julho do ano passado, um homem contratou seu expedito para abrir um tanque para peixes numa chácara em Goianira. Chegando lá, o criminoso disse que queria abrir mais tanques e sugeriu que a máquina, avaliada em mais de 300 mil reais, passasse a noite na chácara para que o serviço continuasse no dia seguinte. Foi aí que o criminoso e um comparsa roubaram a retroescavadeira. Quando eu cheguei no colcheto, que dava 50 metros, aonde estava a máquina, eu olhei e disse, ó meu filho, cadê a máquina? Ele disse, pai, o cochete está quebrado, roubaram a máquina. E nossa, assim, meu Deus do céu, roubaram a máquina. Aí eu pulei do carro, no chão, estava o rastro da máquina voltando para dentro de Goiânia. A Delegacia Estadual de Repressão a Crimes Rurais realizou uma operação para desfazer o grupo criminoso que age dessa forma em Goiás e outros estados. Chegavam nas vítimas né, que alugavam as máquinas, falando que iam fazer vários tanques de peixe em propriedades rurais. Quando as vítimas deixavam, né, empresas ou mesmo particulares deixavam essas máquinas no, no local, é, como eram vários tanques, tinham que dormir, né, pernoitar as máquinas. E nesse momento, ele subtraiu as máquinas, né, levavam da, da, das propriedades e, o, e os proprietários da, das máquinas sofriam, o prejuízo, né? Foram presos Gabriel Lopes de Almeida, André Luiz Safagundes, que é o chefe da organização criminosa, e Robson Segundo Oliveira. Os três criminosos continuam presos. Durante o depoimento, nenhum deles disse nada. Permaneceram calados e não contaram detalhes dos crimes cometidos. A polícia acredita que a retroescavadeira do seu expedito tenha sido vendida para alguém no estado do Pará. Socorro, mulher de seu expedito, conta que eles vieram para Goiás em 1992 com três crianças pequenas. Eles são do Rio Grande do Norte. Com muito trabalho, conquistaram a primeira casa e a venderam para comprar essa máquina que foi roubada. Passei dez anos para comprar essa primeira máquina. Dessa primeira máquina, a gente foi e comprou essa segunda máquina. A prestação, como ele se fala. E... E, e esse pessoal, de uma hora para a outra, acabou o nosso sonho. A máquina era no valor de 350 mil e de repente essa máquina foi -se embora. Além de ficar no prejuízo, eles ainda precisam gastar dinheiro com o advogado e amargar a incerteza de que terão a máquina de volta. Entrei com o advogado gastando mais ainda porque a gente nunca passou pela audiência, em juiz, a gente vai ter que estar na presença de juiz. Então, é muita coisa para nós que a gente não, não, não tinha essa necessidade de passar por isso. O delegado explica que a operação ainda não acabou e que quem compra uma máquina assim pode responder por receptação. As pessoas realmente sabem né, que são, próprios produtores rurais né, sabem que são produtos criminosos, de criminosos, e acabam comprando e alimentando esse mercado né, que futuramente ele mesmo pode ser vítima. Seu expedito espera que justiça seja feita e que ele possa ter o ganha pão da família de volta algum dia. O que eu espero é a justiça, ver vez aí, que sair não pode acontecer, não pode. A justiça tem de ver isso aí. Como é que os caras estão tá com ouro na mão, com a máquina, como eu chamo o ouro, é a máquina, e a justiça não poder fazer nada? É e certamente. Como os presos até agora não quiseram revelar é, para que eles fizeram o crime, para que eles praticaram o crime, pra, ou entregaram a máquina, deve ser algum esquema muito grande, né? É, de, que leva máquinas para a região norte, onde tem Garimpo, onde a polícia já encontrou vários equipamentos e máquinas é, sem comprovação de origem. Então, se você tem alguma pista, alguma informação que possa ajudar a polícia, é só ligar no 197 que é o disque denúncia da Polícia Civil. Como essas máquinas, elas não têm placa né, como o carro convencional, o que torna ainda mais difícil. São todas iguais, pra, a mesma marca até a mesma cor, o mesmo modelo, e isso dificulta muito. Mas se você tem alguma pista, é só informar a polícia através do 197, que é o Disque Denúncia.